olha o café da manhã do Miguel. O que você tá comendo de café da manhã? Que isso? Bolo de aniversário, né? A gente tá fazendo pãozinho de queijo, mas o pãozinho de queijo está demorando. Aí ele queria uma coisa gostosa para comer. E aí ontem, a mamãe comprou um bolo para levar no trabalho da mamãe para comemorar o aniversário, né? Que foi no início do mês. Água! Vou pegar. Sobrou, trouxe para casa e agora é bolo na janta, é bolo no café da manhã, vai ser bolo no almoço. Até não acabar esse bolo, a gente não vai parar de comer, né? E a mamãe também tá aqui, ó, com bolinho. Mas aí o pãozinho de queijo vai ficar pronto e a gente vai comer uns pãozinhos de queijo com café também, né? E a cor preferida do Miguel é azul, né, Miguel? Azul escuro. Azul escuro. Aí hoje ele acordou e quis colocar uma roupa toda azul. Aí a camiseta embaixo é azul, né, Miguel? A blusa é azul, porque ele queria colocar blusa nova. E o short também é azul. Mas não tá frio não, é porque a blusa é nova, né, ganhou da vovó. E ele queria ficar todo de azul. E aí tá todinho de azul. Até o potinho dele tem que ser azul pra comer. E o copinho também é azul. E esse bolinho aqui, gente, que eu comprei pra levar no meu aniversário, né? Ele é de bombom. Todo de bombom. E tem um cremezinho de... como é que é o nome? 4 leites. É um bolo muito gostoso. Só que na hora que vai cortar ele, por causa dos pedacinhos do bombom, a fatia não fica muito bonita quando corta, sabe? Acaba desmontando um pouco. Mas é uma delícia. E esse chantilly também, ele não tá aquele chantilly, tipo, doce demais. Tá bem gostoso. A gente encontrou uma boleira que é muito boa. E o Miguel vai comer todo o meu chantilly. Pode comer. E depois eu vou deixar a foto daí como que ele era, mas era bem bonitinho. E o quilo desse bolo aqui, ele saiu a R$ 68,00. Não sei quanto que custa aí na cidade de vocês. Então, preço razoável até. E ficou prontinho aqui os pãozinhos de queijo. Esse pãozinho de queijo é uma delícia. Eu gosto de deixar ele em cima bem assadinho, que ele fica com a casquinha crocante e dentro fica macio. E, gente, vocês estão escutando os cachorros, gente? É muito cachorro nessa rua, é demais. Oi! Pitbull tem uma vaia de cachorro. O quê? Tem uma vaia de cachorro. Aonde? Tava segurando a mão do titio. Ah, o titio ficou bravo com o cachorro. Ele deve ter corrido atrás do cachorro que escapou, por isso que os cachorros estão assim. E foi com a varinha. A mamãe... Não! Essa forma tá quente, a mãe vai colocar aqui, ó. Nesse potinho. Mais rápido. Vamos derramar aqui, que ele esfria mais rapidinho. Opa! Uma minhoca. E uma minhoca de pão de queijo, super quente. Vai ficar um aqui. Espera um minutinho pra esfriar. Põe o dedinho rápido pra você ver, ó. Fica quente.
esse é adubo. Mais um pouquinho. Pode pegar aqui, ó. Assim. Esse não é adubo. Esse não é adubo. Esse é um lixo que alguém jogou na Natu. É. Isso. Foi eu? Não, foi não, eu acho, né? Ó, coloca essa pazinha lá dentro agora. Pode colocar mais esse tanto aqui. Opa, devagar. Tem as minhas plantinhas aqui no vaso, né? Não sei se vocês gostam desses tipos de plantinha aqui de suculenta. Eu, tipo assim, não é que eu não gostava, mas eu não dava muita atenção pra esse tipo de plantas, né? Aí um dia a minha tia me deu alguns pedacinhos, assim, umas mudinhas, e eu plantei. E aí é tão legal você acompanhar o crescimento delas, porque assim, qualquer coisinha que quebra aqui e cai, já começa a brotar e já vem uma mudinha nova. Tipo, essas aqui que caiu aqui na terrinha, elas vão virar novas mudinhas. Daí agora essa daqui saiu uma perninha pra cá, e eu acho que seria bom eu colocar essa perninha na terra, né? Eu acho. Mas eu não sei se ela vai fazer outra florzinha assim na ponta e ficar pendurada. Tô acompanhando, né, pra ver o que vai acontecer. Aí eu até plantei um desses aqui, ó, só que esse tipo, eles sugam demais, eles se multiplicam muito rápido. Então eu sempre fico de olho pra ele não acabar interferindo no crescimento das outras plantinhas. Mas olha como é delicadinho, né? E esse aqui, ó, ele vai crescendo assim, ó, despencando. Eu já tive esse aqui uma vez, que eu deixei ele crescer bastante, ele caiu assim até lá embaixo. Só que aí também qualquer coisinha que encosta já quebra as folhinhas. As salsinhas já estão bem crescidinhas, ó. Mas ainda vai uns dias aí pra gente poder colher. Bastante dias, uns 20 dias, eu acho. Aqui também, ó. Ah, e daí eu misturei junto com essas florzinhas aqui, que é essas aqui de cima, ó. Não sei se vocês conhecem ela. Ela é uma florzinha azul, ó. Olha que gracinha que ela é. E ela pega de galinho. E eu quero que enche, sabe? Porque ela é uma florzinha muito bonitinha. Aí lá em cima tem umas 11 horas, tem outras coisas. Mas assim, que eu mais tô gostando desses aqui. Aí outro dia a gente não tinha o que fazer, né? A gente foi inventar moda. Aí nós pegamos pra fazer coisas recicláveis, né? Pra incentivar o Miguel a trabalhar com o lixo que eles estavam aprendendo na escola sobre a reciclagem. Então a gente fez uns vasinhos recicláveis aqui e ficou uma lindeza aqui só. Quando sair florzinho, eu venho mostrar pra vocês, né, na hora do almoço. Mas olha que gracinha que ficou, ó. O litro ficou bem cheio, ó. E aqui são todas 11 horas e aquele rabinho aqui, essa dinheirinho. Oi, amor. Aí, olha aqui, a gente fez outro na semana passada. Aí demora um tempo, assim, até as raizinhas pegar. Mas não sei se vocês estão vendo, ó. Mas, tipo, já tem raizinha fazendo ali dentro. É bem rapidinho. Então, mais alguns dias, esses aqui também já vai estar bem pegadinho. Aí já começa a sair, se desenvolver, né? E crescer e fazer florzinha. Aí eu amarrei nesses pedaços de toco aí de galho, de coqueiro, né? E lá em cima, eu vou dar um zoom pra vocês, as abelhas trabalhando. Eu amo ver essas abelhas trabalhando. Oiê! Gente, alguém puxa o Miguel. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quando a gente comprou esse coqueiro aqui, a gente comprou ele na floricultura, né? Onde vende plantas, assim, no viveiro. E a gente comprou ele por coco anão. E olha o tamanho que ele já tá, ó. Eu tenho certeza que isso não é anão. E eu acho que não vai demorar muito tempo e a gente vai ter problema com ele, porque ele vai crescer muito, né? Olha as folhas, ó. Já passa da altura da casa. Já tá muito alto.
Eu acho lindo, gente. Ficou uma maravilha porque ficou bem. Aqui embaixo a gente consegue circular tranquilamente, né? Sem ficar batendo nas folhas. Mas tem essa questão que ele tá muito alto. Você quer dar uma volta na quadra? Mas vamos esperar o papai chegar, porque olha como que tem sol agora. Tá muito sol, a nossa pele vai queimar, arder. E aí no sábado a gente gosta de ficar aqui mais de bobeira, brincando um pouquinho, aproveitando. Daqui a pouco eu vou fazer um almoço também. Mas o almoço do sábado aqui em casa é sempre um almocinho bem básico mesmo. É um macarrãozinho, ovo mexido, alguma coisa bem rapidinho pra fazer. Porque eu gosto muito de ficar aproveitando aqui com o Miguel, né? O tempo, nosso tempo junto. E vocês viram aí no vídeo, né, que eu fiz o armazenamento do cuscuz, gente. É, eu fiz ele no... Já tem acho que 2 sábados que eu fiz ele. Esse armazenamento. Tem mais. É, ele foi... Foi na última semana do mês 5 que eu armazenei ele. E aí eu armazenei ele com folhinhas de louro. Tipo, só o cuscuz mesmo... Ia colocando cuscuz, a farinha, né? E ia colocando folhinha de louro. Uma camada de cuscuz, uma camada de umas folhinhas de louro. E consegui armazenar 2 garrafas. E aí também foi num outro sábado. Eu e o Miguel, a gente fez uma preparação ali de uma terrinha, né? Pra gente plantar as plantinhas que foi colocado ali no coqueiro. Ele me ajudou. E daí eu trabalhei com ele a questão da reciclagem, né? Eu não mostrei no vídeo pra vocês, mas a gente passou aqui no quintal pegando todos os lixinhos que eram do tipo, assim, plástico, papel, metal. E a gente foi colocando num potinho. E daí depois a gente saiu pra procurar coisinhas que poderiam servir como adubo, né? Então a gente pegou folhas, tinha umas casquinhas de ovo que eu tinha colocado ali na frente pra secar. A gente pegou também algumas sementinhas. E aí... A gente colocou isso, né, aqui na mesa. Eu ensinei ele o que dá para reciclar, o que a gente pode usar como adubo. E depois a gente pegou as coisinhas do adubo e preparou a terra, que depois a gente plantou aquelas florzinhas lá. Então, é esse tipo de coisa que eu gosto de fazer quando eu tô em casa com ele, né, no sábado. É brincar, mas também ensinar. Quando ele tá de bom humor, né, porque às vezes também não rola, não. Ele quer ficar assistindo o desenho dele, quer brincar... com as coisinhas dele. Mas quando assim tá mais favorável, a gente faz isso, que eu acho legal. Sempre tá brincando, mas também ensinando. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu vi, assim, algumas pessoas comentando que queriam mais esse tipo de vídeo, assim, no estilo mais de vlog mesmo. E eu gosto muito de gravar vídeo assim. Então se vocês gostam também de assistir, deixa bastante comentário, né? O que, que vocês gostam de assistir, qual é o formato de vídeo que vocês gostam de assistir, porque daí eu posso estar trazendo conteúdo novo pra vocês, né? Eu gosto muito também de gravar vídeo de faxina, essas coisas assim. Se vocês gostam de ver também, deixa aí nos comentários que daí a gente vai trazendo uns vídeos diferentes, tá bom? Mas eu continuo com os meus armazenamentos, eu continuo fazendo meus estoques, como vocês estão vendo aí nos vídeos, né? Isso eu não vou parar. Mas eu também posso mostrar alguns conteúdos mais variados também, se vocês gostam de ver, tá bom? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Não esqueçam de deixar o comentário, de deixar o like, que é muito importante pra mim. Um coraçãozinho. E é isso, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, tchau. Beijo, tchau. Tchau. Tchau.